Não. Segunda é hoje. Terça, quarta. Ah, tá. All right, guys, we're going to get started here. Let's go. Hello, everyone. Welcome to the press conference. We are joined by Loud, who are coming off of their victory against EDG. If you have any questions for the team, please use the Zoom hand raise feature. We'll get started with Raquel, Mais Esports. Oi, pessoal, boa tarde para vocês. Raquel do Mais Esportes, parabéns aí pela vitória. A minha pergunta vai para o QCK. Durante as outras coletivas, você falou muito sobre não tá conseguindo dar o máximo que você poderia. E hoje, dentro do servidor, a gente conseguiu ver aí que você amassou mesmo, né? Então, queria te perguntar como foi essa experiência, como você está se sentindo e como você vê sua evolução aí durante o campeonato. Sendo bem sincero, eu acredito que hoje foi um dia muito bom do time em específico, então qualquer jogador poderia ter os stats que eu tive. Não foi literalmente mérito meu, foi mérito da nossa equipe por ter jogado um Valorante bem jogado. Então, mas querendo ou não, essa partida traz muita confiança para mim chegar nos playoffs. Acho que a última partida que eu me senti muito confiante mesmo foi contra a Sentinels lá na minha estreia. Então é muito bom poder ter esse impacto positivo para o time. Obrigada. Que fofo. Que fofo. Gostei, gostei. Mano, você falou errado, mano. Que Eu não fofo. poderia ter esse step. É, eu também não. Peraí, deixa eu levantar o pelo. Tá. Só para a palma, tá ligado? Alright, next question from Fernando. My question is for Sadak and STK. I'll do it in Portuguese. Boa tarde, pessoal. Fernando do Valorant Zone. Parabéns pela vitória. Cara, eu queria saber de vocês. A EDG vinha trazendo o Bind aí como escolha principal desde o começo do ano e hoje eles resolveram trazer essa Icebox. Essa escolha surpreendeu vocês de alguma forma aí no draft? Oh. Surpreendeu muito, né? Surpreendeu eles. Surpreendeu, surpreendeu. Se eles queriam surpreender nós, surpreenderam mesmo. A gente não esperava essa escolha. Eles estávamos esperando, tipo, uma. Sei lá, uma Band, estávamos esperando uma Band. Uma brisa. Quizá, uma Brice, né? Mas. Aí pegaram esse bolso, a gente falou: beleza, vamos nessa. Milanesa. É isso. Se diverte. Obrigado. Next question from Wesley the Clutch. É o tal do Wesley. Alô, vocês estão me ouvindo? Só quando você fala. Ok. Justo. A pergunta vai pro Cauanzinho. Cara, lá na estreia a gente teve a oportunidade de trocar um papo. Você falou que vocês não estavam num momento legal, apesar da estreia, que não estava dando muito certas coisas. E hoje vocês mostraram aí como é que poderia ser o Prime da Loud Valorant. Queria que você falasse em poucas palavras. A era do medo acabou e os adversários têm que temer vocês agora daqui para frente? O Wesley aqui é muito uma capa de revista, eles têm que temer a gente. Ah, Wesley, acho que a gente ficou sem no nosso Prime, tá ligado? Eu acho que isso a gente deve muito por causa dos nossos coaches. Eles estavam pegando no pé da gente pra caramba, tá ligado? Pra melhorar as coisas. E é isso, acho que a gente melhorou pra caramba. Acho que a gente tá assim no nosso Prime. E não vou falar que eles devem temer a gente, porque o Les falou isso na Champions de 2000. Não, foi na Dinamarca, né? E tomou um cacete, então eu não vou falar isso. Mas, de modo geral, é isso. Acho que a gente tá no nosso 100% agora, É isso, talvez. apontou você e pegou eu também, viu? Ah, foi mal. É isso. Tá certo, valeu. Qual foi? Next question from Strafe Esports. Hi guys, first of all, I just want to say congrats on the win. So your wins on both maps were actually like quite strong. So do you think EDG were just that much predictable, or do you think your game plan was just that much better? This question is for Sadhak or for the coach. So I think it's a little bit of both. We had a solid game plan coming into this match. That doesn't mean they are predictable. It means like we as a team, like we knew very well what we had to do for sure. Other than that, like everything that we were doing was working. So there's not much we can say about it. Like when everything is working, like it is what it is, right? All right, thank you. Next question from Lucas. Olá pessoal, aqui é o Lucas do Esporte.net. Minha pergunta vai ser para você, Sadak.
A gente vê você nas partidas, não somente hoje, mas na maior parte delas, sempre rindo bastante, gesticula, o pessoal brinca que você faz caras e bocas. E dá pra ver o quanto que você ama jogar o Valorant. E hoje deu pra ver você rindo bastante, em algumas jogadas, você erguia as mãos. Queria saber de você, como é que tá sendo o sentimento de estar jogando o Valorant atualmente e performando tão bem e com um time tão sólido? Ah, cara, acho que você falou tudo, né, mano? Tipo, desfruto muito de jogar, desfruto muito de estar aqui com eles, desfruto muito, tipo, de tudo que acontece e que aconteceu na minha carreira, sabe? Graças a Deus, a gente tem um time muito sólido, um time que, além de ser um time, é uma família. Não, mentira. Mas, além de ser um time, tipo, a gente se leva muito bem entre nós, tá ligado? Então, é muito mais fácil de jogar quando todo mundo quer jogar do teu lado, todo mundo quer experimentar o que você experimenta. Então, sei lá, mano, se me faria mais difícil não jogar com um sorriso. Mesmo se a gente perde, pelo menos vamos perder junto, tá ligado? Beleza, muito obrigado. Oxi. O Messi gosta de jogar bola. Exatamente. O Messi gosta muito de jogar bola. Next question from Raquel, Mais Esports. Raquel? Alô, alô, alô? Tava mutada. Vou fazer a pergunta agora para o Sadak ou para o STK. Hoje deu para sentir que vocês todos estavam muito bem alinhados aí, né? E eu queria saber se o draft dos mapas, o que vocês acharam, assim, se de alguma forma foi melhor, assim, para vocês. E como essa vitória de hoje traz confiança para vocês nos playoffs? Vai, STK, acho que eu vou falar, tipo assim, fala do... Que a gente tomou surpresa. Ah, tá. Então, foi... sobre o draft, ontem a gente... Eu fiz alguns cenários na minha cabeça e discuti junto com o Peu. E hoje a gente passou pro time, que a gente... graças a Deus, a gente tá com um mapa bem confortável. Então, me surpreendeu muito eles banirem Ascent no primeiro mapa. Surpreendeu? Peraí. Surpreendeu mais que nada que a gente era time... A gente não sabia nem que a gente era Higher Seed, pra falar a verdade. Então, quando a moça lá falou que a gente era Higher Seed, eu já tomei um susto. Então eles começaram banindo o Ascent, daí acho que foi o draft mais surpresa da minha vida, depois da Fnatic vetando Lotus contra a gente no Champions. Mas sinto que essa vitória foi muito boa, porque a gente tá vencendo o mapa, por exemplo, a galera talvez pensava que a nossa Breeze fosse muito fraca, a gente já venceu 2 Breezes, vencemos Icebox, vencemos Sunset, então o time que for picar qualquer coisa contra a gente agora, ele vai pensar talvez 3 vezes antes de fazer uma escolha de mapa. Acho que os caras achavam que a gente não tinha um mapa bom, na verdade. É mesmo. Obrigada. Fernando? Minha pergunta vai pro Twiz. Mais uma vez a Loud aí vem pros playoffs de evento internacional. Qual é a importância desse resultado tão elástico de hoje contra a EDG, enfrentando uma equipe que, né, vocês nos últimos eventos têm jogado contra aí com alguma frequência? Pô, é muito bom, porque a nossa confiança vai aumentar bastante e eles também são players que são muito esquilados e a gente detonou eles na bala. Então, acho que a confiança individual de todo mundo cresceu bastante e é muito importante essa vitória para nós. Obrigado. Next question from Strafe Esports. This question is for the coach. So, there's a possibility that you might be facing off against Gen.G again in the playoffs. So, do you have any thoughts on this? I think that in the first game, we enter like a little bit with lack of confidence against them. We are not like on fire on the server like we are now. So we learned a lot from the mistakes that we did against Gen.G. That's why we like come back so much better, because we learned a lot on that game. So I think that they are a really tough opponent. They have a really good map pool too. So yeah, I hope that we face against them on the playoffs and get our revenge. Okay, thank you. Thank you. Next question from Arnab the Spike. Hey guys, congratulations on the win. My question is for Coach Jordan and Sadak. You guys have played EDG now third time. Every time you play, how different their play style is compared to the previous one, and how difficult do you find anti-strating them or playing them?
So I would say this: the first time we played them on Tokyo, they surprised us a lot. Like they are a super aggressive team. They have a lot of confidence. They are a young region, right? Like they just got Valorant. I think it was last year. I think it was like officially. So now facing them for a third time for me, it's kind of like, okay, we know a little bit more what to expect, but at the same time, like we know they're so good individually that sometimes it can be like all it takes to win matches, right? So yeah, that is for me, of course. Jordan? No. For me, like EDG is they are a team that I admire a lot. I watch it. I think that the region that I most watch is the Chinese because they are new, so, and they have a really like different play style. And I feel like today we were like, everything went good for us, and they were not having like a really good day individually. Like I feel like Kankan played, make like killed only three people on the ice box. So it was a really good day for us and a really bad day for them. But I hope that we face them again in the future because I like them as a players and I like them as people. So that's it. Thank you and all the best for playoffs. Thank you. Lucas? Olá, Lucas aqui de novo. Minha pergunta é para o STK quanto para o Sadak, qualquer um dos dois pode responder. A gente sabe que quando um time está nesse ritmo acelerado, conseguindo fazer muitos pontos, acontece que não tem muita pausa para não estragar o ritmo da equipe. Só que a gente viu, principalmente no primeiro mapa, a EDG fazendo dois pauses no primeiro half e não surtindo muito efeito. Queria saber assim, de vocês, tanto como um coach quanto um capitão, como que vocês enxergam o mental de uma equipe que está passando por uma situação dessas? Cara, eu acho que se a gente está nessa situação que fizemos duas pausas e não funcionou, é com Deus, né, mano? Não tem muito o que fazer. Tipo, se a gente testou várias adaptações e não está dando certo, é muito mérito do cara também e às vezes não encaixa, né? Aí nós desse lado, graças a Deus, hoje, né? Estivemos desse lado, é como... não tem muito o que falar. A gente se adaptou muito bem. Sabíamos, tipo, tínhamos várias coisas diferentes que queríamos fazer com os coaches. Então, tínhamos plano A, plano B, plano C para esse enfrentamento. Então, quando eles se adaptaram ao nosso plano A, utilizamos plano B, entendeu? Então, quando se adaptaram ao plano B, utilizamos plano C. Então, eu acho que é isso. Não sei o que acha, meu querido Dots. Eu acho que no momento desse do jogo, a gente tem muito controle, então a gente está na vantagem, então a gente vai ter, tipo, a gente está condicionando eles, querendo ou não. Então, quando a gente percebe que a gente está fazendo algumas coisas que estão funcionando, eles vão querer se adaptar àquilo e a gente muda o nosso plano. Então, foi basicamente isso que aconteceu. A gente esperava que eles fossem fazer depois dos pauses, porque era muito nítida a dificuldade que eles estavam tendo no jogo. Então, a gente só foi para outro caminho. Beleza, obrigado. You, are there any questions in the room? Ele sempre vai. É o Lembo, cabrão. Bueno, de nuevo para 3-0, es el pesado de siempre. La pregunta es para Sadak. Básicamente, te has enfrentado a los dos equipos chinos, a FunPlus, a EDG, también a Genji en el primer partido, que aunque no sea de la misma región, sí que son equipos que juegan en torno a la Jet. Sí, sí. Entonces te quería preguntar un poco por esa evolución en el juego, ¿no? Parece que hemos visto como una progresión a adaptaros cada vez más, al nivel que hoy en el Icebox, que es un mapa de Jet, habéis anulado completamente a Kankan. ¿Qué habéis aprendido a lo largo de esos tres partidos con estilos de juego similares? Creo que para nosotros fue más que nada entender la base en la que ellos juegan, porque si... nosotros básicamente jugamos el año pasado y el 2022 dando mucho support para una Jet. Entonces entendemos mucho de cómo es esa situación. Después de que entendimos contra Gen.G, entendimos muchos de los errores que estábamos teniendo nosotros contra ese estilo de juego. Contra un estilo de juego un poco más desestructurado, que juegan a veces mucho más rápido, entendimos mucho mejor qué es lo que tenemos que hacer, ¿no? Igualmente, yo creo que lo diferente fue cómo entramos en el juego. Queriendo el primer juego, estábamos con un poco de jet lag todavía, no entrenamos mucho, así que nuestra confianza no estaba 100%.
Y después del juego contra Genji dijimos, muchachos, vamos a jugar Valorant, por el amor de Dios, que no sé qué estamos haciendo. Reiniciamos y salió bien. Vale, y la última pregunta era porque hemos visto quizás estos días ciertas dudas en la comunidad hispanohablante, ¿no? De, bueno, Loud gana, pero no convence tal. Yo creo que hoy ganado y habéis convencido. Igual se han resuelto. Pero parece que es un poco la historia cíclica de siempre, ¿no? No empezáis tan fuerte, se van ajustando cosas y esta vez habéis acabado mínimo en el top 4 del mundo, con lo que pase, y siempre os vemos acabando arriba. Mi pregunta es si piensas que vais a seguir progresando, si todavía queda margen hacia el techo, y qué esperas de esos playoffs contra mínimo Sentinel, Genji y quien gane en este partido que nos queda. Siempre hay espacio para mejorar, somos seres humanos, o sea, nacimos para aprender, en mi opinión, así que siempre hay espacio como para querer aprender más y entender más nuestra situación. Siempre parece que dudan de nos. La verdad que en un punto no entiendo mucho por qué, porque estamos acá. O sea, demostramos constantemente que podemos llegar a los eventos, podemos desempeñar muy bien. Sacando eso, sí. O sea, estamos tranquilos. Yo creo que me gustaría que continuásemos en esa creciente de confianza y ganando bien. Pero somos seres humanos, así que no sabemos qué va a pasar mañana. Muchas gracias y buena suerte para los playoffs. Muchas gracias. Thank you. Final question from Strafe Esports. This question is for QCK. So when this master started, quite a few people were saying you were not playing up to your full potential. So do you have anything you want to say to your doubters now? So. Essa pergunta para o QCK. Com o início do Master, algumas pessoas diziam por aí que você não estava performando na melhor da sua posição. Você tem alguma coisa a dizer para os seus haters e as pessoas que duvidavam de você? Nada muito específico, talvez eles estivessem certos, de uma certa forma. Eu literalmente não estava desempenhando da forma que eu gostaria e que eu sei que eu posso desempenhar, mas eu estou num time novo, conhecendo pessoas novas, um playstyle novo, numa função que eu joguei há muito tempo e tô voltando a jogar agora. Então é a mesma coisa que eu falei na entrevista de ontem, que é uma crescente, né? Então acredito que a minha evolução foi nítida nesse jogo. Nothing specific. Maybe at some point they were actually right. I did believe I was not performing at my best, but we gotta like just collect together that I'm in a new team, like getting to know new people, new places, I was adapting and actually playing a position that for a long time I didn't play. But overall, that's part of my like developing. Thank you very much. That concludes our press conference with Lau. Congratulations. We'll see you next time. Adoro vivo para esse momento, mano. Vai ser duas, tá? Duas pela segunda, né? Oh, Arthur. Duas, né? Estamos prontos? Vamos. 3, 2, 1. Increíble, hermano. Estamos mejorando, ¿no? Pues rápido. Estaba de óleo, Peu. Ahora sí.